participação dela parece que foi fundamental para que a vítima fosse. Canal de interação com a gente pelo 92912167. Tem aquele 9 na frente, as imagens do YouTube aí, o comentário das pessoas que estão nos acompanhando. Mês do Papai no Super Juma é mais amor e economia. Confira! Chegou Ticas Cosméticos, seu cabelo vai virar manchete. E Tubo Aços da Amazônia. Olá, muito bom dia. Hoje é terça-feira, 10 de agosto de 2021 e começa agora mais uma edição do Manhã no Ar. Até às 8h30 da manhã você fica muito bem informado aqui com a gente.